Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gente, esse é o segundo vídeo, uma segunda parte do vídeo da lareira que eu fiz aqui pra casa. Porque como eu disse pra vocês, eu não consegui editar esse vídeo em um vídeo só pra soltar aqui. Então eu tive que colocar em dois vídeos. Gente, já tem muitos dias que eu estava tentando editar, só que o vídeo não ficava unido. Eu não conseguia unir os dois, né? Os dois não, foram várias partes que eu fiz, porque eu gravei em vários dias. Eu não consegui juntar em uma parte só. Então eu tive que fazer em duas partes, foi o que eu consegui. Mas mesmo assim eu tô deixando aqui pra vocês a segunda parte desse vídeo da lareira, tá bom? Então, pessoal, a gente vai fechar esse lado aqui usando as caixinhas de leite. Eu tiro a tampa e o fundo da caixinha e abro ela assim. Ela vai ficar dessa forma e eu vou colar elas aqui nessa lateral que não ficou coberta. Se você tiver papelão aí na sua casa que dê para tampar essa lateral, usa o papelão, tá? Eu tô usando a caixinha de leite porque eu não tenho esse papelão. Eu poderia ter ido aqui no mercado pegar, só que eu pensei em usar o que eu já tinha aqui. Então eu estou usando a caixinha de leite e colei assim e vai ficar dessa forma. Então eu acabo de colar em toda a lateral aqui, vai ficar dessa forma. Aqui nessa lateral, gente, eu colei papel dupla face para segurar bem as caixinhas para não correr risco de soltar depois. Passo bastante cola, tanto na caixa quanto no papel, para ficar bem firme e para não soltar. Agora eu venho com o papel aqui, já passado cola, e coloco ele nessa lateral aqui. Aperto bem para ficar bem seguro. Faço o mesmo com o outro. Dessa maneira não vai correr risco de soltar, gente, porque o que a gente menos quer é que fique um trabalho feio. Olhem só, já tá coladinho, bonito. Vai ficar dessa maneira. Agora vamos para o próximo passo. Agora, pessoal, eu tô usando aqui papel dupla face também, como eu usei em todo o trabalho. Vou medir com a régua o tamanho que eu vou precisar e fazer os recortes necessários. Olha só, como dá pra vocês verem aqui, aquela parte de dentro que também ficou aberta, eu coloquei ali, cortei duas abinhas ali, como vocês podem ver dentro, que tem duas abinhas dobradas. Colei com cola branca. Passei bastante cola e agora eu faço uma dobra aqui na lateral. E vou passar a cola também nessa lateral aqui, pra gente fazer essa cobertura da caixa. Agora, pessoal, nessa parte aqui, a gente vai usar esses pedacinhos de papel dupla face, que eu cortei ele com o tamanho de 10x5. Vou usar o pincel pra gente passar a cola. E vamos começar a colar esses papeizinhos aqui nessa caixa, que a gente já fez a cobertura dela todinha ali, como vocês podem ver, em branco. Tentei fazer o máximo possível para que não ficasse marcado onde fiz a junção dos papéis. E passo cola, gente, nesse papelzinho ali, só nas duas bordas, porque se passar em todo o papel, ele vai ficar com um aspecto enrugado, não vai ficar bom. Então eu passo só nas bordas, colo ali, daquela forma. E vou utilizar, gente, esse pedacinho de fita ali, de papel dupla face também, só para eu marcar qual é a distância que eu vou precisar deixar entre um papelzinho e outra, para que todos os papéis fiquem com a mesma distância. Vou fazendo sempre dessa forma, sempre medindo para ficar o mais junto possível, o mais uniforme, né, na verdade. Aí vai ficando dessa forma, colando aos poucos, devagar, com paciência.
Colo as laterais primeiro. Depois eu colei por dentro da caixa e fica dessa forma. Olha só. Agora, com a nossa caixa já pronta, a nossa caixa não, né, gente? Porque já é uma lareira. A gente só vai ali arrumar aqueles detalhes ali que ficou faltando. Agora aqui, gente, coloquei esse barbante pra gente fazer a nossa decoração. Essa estrela, esse floco de neve já tem aqui no canal, vou deixar o link aqui pra vocês na descrição. Colei o barbante por toda a extensão ali pra ficar firme, pra não soltar depois. Aqueles desenhos que a gente já fez também, que tem aqui no canal, eu vou deixar a descrição pra vocês. Nós iremos usar pra fazer a decoração aqui na frente da nossa lareira dessa forma. Olha só, colei eles todos aqui. Nosso anjo, a nossa cabecinha de boneco de neve, a nossa meia, floco de neve. E vai ficar assim o corpo da nossa lareira. Eu adorei. Olha só, coloquei ali pra vocês só darem uma olhadinha, 2 velas. E fiz com a luz apagada pra vocês verem que ela fica bem iluminada. Fica bem legal. Ali tá tudo coladinho os papéis, olha como vocês podem ver. Aqui embaixo fica certinho no chão, não fica torto. Olha só que legal, gente. Super legal. Olha só pra vocês verem a decoração. Super incrível. Olha só. Aí vocês podem colocar o que vocês quiserem. Olha, eu tirei lá os desenhos que a gente tinha feito. Coloquei esse festão aqui bem cheio. Olha só. Ele é preto com as pontinhas verde. Coloquei ele. Usando aquele mesmo laço lá, aquele mesmo barbante que a gente colocou. Ficou legal desse jeito, eu vou deixar ele assim, gente, eu não vou tirar. Aí aqui, gente, pra fazer aqui o fogo, cortei esses cones ali, que vem dentro daqueles papéis toalha, colei as velas. Aqui, gente, cortei no formato de chama, 4 pedaços de EVA, vermelho, laranja, pra fazer como se fosse uma chama. E vai ficar assim, olha. Coloquei ali. Colei a chama ali naquele toquinho, naquela torinha que a gente fez com o rolo do papel. Acendi as velas. Gente, cuidado, gente, com essa vela aí dentro. Coloca de uma forma que vocês veem que a vela não vai incendiar tudo, pelo amor de Deus, viu? Ficou dessa forma. Tem o boneco de neve, gente, que já tem o vídeo aqui no canal. Acho que tem 3 vídeos aqui no canal. Vou deixar tudinho pra vocês. Vou deixar o link aqui da cartola também. Vou deixar o link do boneco. A minha árvore, que também vou deixar um vídeo aqui pra vocês novo. Depois desse vídeo aqui, eu vou soltar o vídeo da árvore decorada. E ficou assim, gente, o meu trio, meu boneco de neve, minha lareira e minha árvore. Especial pra vocês. Façam o de vocês também, deixem aqui pra mim um vídeo. E olha, coloquei as luzinhas de Natal enrolada no festão, gente. Ficou super legal, olha, só enrolei ela aqui, no festão mesmo, não colei nada, não amarrei nada, só enrolei ela no festão. Fiz aqui por cima, coloquei um laço ali bem grande no festão, laço de Natal mesmo. Com as luzinhas ficaram super legal. Gente, um Feliz Natal pra vocês, um beijo!